Primeiro-ministro Tauro Matanruaka acompanha Rússia, vice-ministro Obras Públicas, presidente Comissão Executiva B Timor-Leste, empresa pública, inclui a autoridade local Sera, lança projeto construção sistema fornecimento BEMOS, Lihusi Hator Fatu Dahuluk e Bemata Mbailau. Cerimônia lançamento Nerasik realiza e Loran Sanulo Recintolo Fulan Maio, Tinarim Rua, Ronulo Recin Rua, Yasuku Bualale, posto administrativo Kelekai, município Baucau. E no discurso durante a cerimônia lançamento do projeto, né? Primeiro-ministro Tauro Matanruaka, o seu comandante Sira Atulabele Sunurai, disse a Yarbiru, o Nebel conserva na Fatim Bemos, o Bazeração Sira e a futuro. Bem, problema, né? E quando o problema só, lá os leitos prejudicam a saúde italiana, família minha, a gente não tem tempo para que, mas que não há estudante Sira, o antigo Sira, não, e não tem que Sira. Tapi ba kurban, sampai tak konser ba ai hari ba. Tapi ai itu kan dia lihat tu hal tu. Tu nanti kita kan. Oke, pemahu kode konser ba pe, konser ba pe ni kuda ai hal pe liho mati pe liho sirah pe pe ba fa ni. Rayau kos kena pe batasa. Espero que a pessoa se beneficie na ambição toda. Calo com a mão, de botinha. Sacrifício de botinha. Problemas, dificuldades de ser bem passadas. E a oportunidade de Hanessa, presidente da Comissão Executiva BTLEP, Lihusi discurso Hato Katak, autoridade local no comunidade Sira, e a Sukubualale Maxai beneficiário direita do sistema BEMOS, também é precisa cuidado facilidade, onde utiliza o tempo naro. E a parte valo, o governo responsabiliza a maquita para o projeto, mas a parte valo não se terá o seu apoio que tem a comunidade Sira, para bem contribuir. Problema sih yang lebih ketiga bahawa sosial. Haus ini nama sih, orang pasir, para banyak kontribusi arah problem sosial. I azulah itu ni implementator dari kompani dekat implementa projek ini. Para sih ada dari haus servis sosial, fokus buat teknik dari. Servis teknik diterima bahawa kompani, diterima bahawa di Timor Leste kami tamat. Servis sih yang ketiga bahawa sosial, lahir azulah, baik terajur. Baik terbaik harus servisu kualitas kita lori dia betul betul dari sirat iya ni. Hatambane sif suku bolale deklara se servisu hamutu ko be Timor Leste empresa publika no kompani implementador udi bele finaliza lalais udi nune kom dari sira bela sisu be mos. Autoridade lokal servisu hamutu ko komunidade woi sama kare dunia resultat iya para komunidade bele kusung dia. Sistema BEMOS Nerasik se beneficia bom makain atus ida val nulo, o total população atus rua lima nulo.